sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui da MAFES e eu hoje trago-vos uma estreia aqui pelo canal que é a série Back to School. Minhas queridas e meus queridos, só para meter nojo, eu já não ando na escola, por isso eu já não sei o que é chegar a setembro e começar a panicar desta cabeça, mas eu decidi trazer-vos esta série porque, para além de ser as que eu acho piada, uma das séries que eu mais acho piada aqui no YouTube, acho super engraçado ver, eu tive assim um feedback bastante bom vosso relativamente a isso e o ano passado lembro-me de ter ficado com imensa pena de não poder ter feito essa série e então pela primeira vez em 4 anos neste canal vamos fazer a série Back to School. E eu quero fazer as coisas em grande porque senão, pá, não dá, coisa não dá, não é? Apesar de eu já não ser neste momento estudante, há muita coisa que eu ainda me lembro muito, muito bem. É quase como se fosse ontem, o último dia de aulas, ou o primeiro dia de aulas, o 10º, 11º, 12º da faculdade. Eu lembro-me de tudo, lembro-me de como é que eu era relativamente ao material, ou à motivação inicial, e depois lembro-me disso tudo. E então hoje trago-vos um vídeo a mostrar as compras que eu fiz de material escolar. E, como é óbvio, eu não sou estudante, por isso não vão para mim estas compras. E estas compras, este material escolar todo, vai para vocês. É o grande sorteio, acho que é o maior sorteio que alguma vez fiz neste canal, por isso é o sorteio de regresso às aulas, de coisas que eu acho essenciais. E eu também quero referir que eu fiz um bocadinho este sorteio pensando em aliviar as costas de certos pais, de certas pessoas que acaba por chegar a esta altura do ano e ficam todos com a corda ao pescoço, ou porque têm 2 filhos ou 3 e os materiais escolares são caros, os manuais escolares ainda mais caros são, por isso eu decidi também trazer assim um bocadinho este lado a pensar um bocadinho nos outros, porque acho também importante e também faz parte do meu ser, por isso eu espero que vocês gostem disto tudo que eu vos tenho para mostrar. Por isso vamos lá às compras / às coisas que vocês vão receber! Então pessoal, a primeira coisa que vocês vão receber, eu nem sequer sei por onde é de começar, mas pronto, vou começar por coisas básicas. São estas duas pastinhas azuis, eu tentei comprar isto o máximo unissex possível, mas são estas duas capinhas azuis com o objetivo delas, vocês abrem, e têm daquelas coisinhas para furar, que tanto pode dar jeito para apresentar um trabalho, para entregar um trabalho, ou mesmo para pôr algumas folhas, o que vos der mais jeito. Eu, por exemplo, eu utilizava muito, muito como capas de entregas de trabalhos, por isso são as duas azuis, simples, mas eficazes. O próximo artigo! Ai, parece que estou aqui no supermercado, ali na caixa. Então, é esta capinha também, mas esta capa é um bocadinho diferente, é amarela. Vocês abrem e é aquelas que vocês podem guardar folhas, estão a ver? Organizam e depois é só fechar. Eu utilizava estas coisas, por exemplo, para fichas de trabalho ou para algumas fichas de trabalho de casa, algo do género. Eu guardava nestas capinhas que não se perde nada. Depois, outra coisa também deste sorteio é este bloco, que é assim, pessoal, não liguem muito à parte visual porque o meu objetivo era oferecer coisas de qualidade, ok? E acredito que isto é de qualidade porque lembrem-se que a minha empresa é de material de escritório também e informático, também tem esse lado, por isso eu sei onde vou buscar as coisas e sei trazê-las de qualidade. Por isso, este é um bloco, só que é completamente liso, de folha branca, totalmente branca. Porquê? Porque ainda há muito pessoal na escolinha que desenha e que precisa de blocos deste género, por isso eu lembrei-me de tudo e decidi também trazer um destes blocos que tem, olhem, 100 folhas e é A4, por isso acho que vai dar jeito de certeza às pessoas que ainda têm educação visual, educação tecnológica, essas coisas todas. Depois, outra coisa são separadores, ok? Separadores para aquelas capinhas de argolas e pronto, tem aqui separadores, eu acho que esta é de quantos separadores? É 1, 2, 3, 4, 5, 6 separadores, 6 separadores e estes são de cartolina. Pessoalmente para mim era dos meus favoritos porque dá para escrever a disciplina em cada parte da cartolina. Mas agora, temos os separadores e falta o quê? Ah! A capa! Pessoal, vou-vos oferecer esta capinha linda. Eu sei que pode parecer um bocado infantil, e é super infantil, mas tenho que ser sincera, eu amo esta capa, e esta capa era mesmo minha. Só que eu nunca a utilizei, porque nunca tive essa necessidade na faculdade, e porque ela é mesmo muito larga, a lombada é extra larga, porque era para utilizar supostamente para resumos e tudo mais, só que eu acabei por não utilizar, e eu adoro esta capinha, foi do meu último ano de faculdade e eu nunca cheguei a utilizá-la, por isso ela está, olha, está nova, por isso eu decidi dar-vos, porque é um miminho meu, no sentido em que este foi mesmo, olhem, do coração para vocês, é mesmo linda! Next, vamos lá passar para o outro lado, olha, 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 Ah, pois é! Vamos lá! Próxima coisa é uma coisa muito básica como uns quadros, gente. Regas uma bia, leva-se esquadro, que é mais fixe e é uma coisa porreira. E este tem, deixa eu ver,
quase 30 cm, tem 27 cm e uns pauzinhos, por isso, um esquadro novinho em folha. Depois, vou também juntar a este sorteiozinho um corretor, e este é aqueles corretores de... sabem? Aqueles de, tipo, é seguido e tal. Por isso, eu decidi incluir, porque eu gostava bastante de utilizar este e os de caneta, mas eu decidi incluir este. Depois, uma cola batom! Que é... opa, gente, a sério, eu adorava cola batom, eu adorava brincar com isto, tipo, era brutal. É este e as líquidas para fazer assim rolinhos, sabem? Depois, psh, era mesmo fixe, a sério. Por isso, uma cola batom. Depois, este super engraçado, quando eu vi, comprei logo, porque achei super giro, que são aqueles marcadores fluorescentes, só que estes têm um pequeno detalhe. Vocês estão a ver que eles têm aqui uns desenhos e depois vocês viram ao contrário. Lindo! Gente, eu adoro essas coisas, por isso eu decidi comprar para vocês. Depois, também juntei uma fita cola, que dá sempre jeito para seja o que for, nem que seja para a parte mais artística da escola, e estes post-itzinhos, assim, que é literalmente tirarem, e vocês ou podem marcar o vosso caderno, ou o vosso livro, para dizer, por exemplo, eu pegava nestas coisas e escrevia TPC a lápis, porque nota-se mais, TPC, e depois colava no livro, no manual, e assim já sabia onde é que estava a ser no trabalho de casa. Depois ainda de post-its vou incluir aqui estes que são novos, que não havia isto no meu tempo, porque não tinha comprado logo, isto é muito giro. Então são assim, 1, 2, 3, 4, 5 separadinhos que são mais fininhos e vocês tiram e marcam ou o caderno ou o vosso manual. Tem assim várias funções e dá para também escrever por cima, só que estes são mais coloridinhos porque têm outros feitios, eu sei, super, super giro. E ele em si tem uma estruturazinha que dá para vocês meterem no estojo, que era o que eu fazia. E já está, gente. Então, assim, super bafónicas para a escola. Depois, post-its! Quem é que não gosta de post-its? Eu sou louca por post-its. Mão no ar, like para quem é louco por post-its. Eu sou louca por post-its. Então, o que é que eu vos comprei? Comprei estes aqui da Tartan, que são... também dos meus post-its favoritos, não é propriamente a post-it a minha marca favorita. E então, estes têm, são neons e têm várias cores, ok? Tem rosa, amarelo, verde e laranja. E assim até é fixe para uma pessoa ir trocando, que eu acho que se é sempre uma cor, é uma satisse. Mas, também tem este aqui, que são num comprimento, num formato mais horizontal. E estes são todos amarelos e estes são mesmo da post-it. E eu também gosto, porque este, por exemplo, eu utilizava para apontar os meus trabalhos de casa. E ficava a correr. Depois, vai também neste cabaz. Que lindo. Uma caixa de lápis Bic, que são lápis de escrever, normal, e estes até são de 12, são 12 lápis, exato, e são aquela grafite normal, imagina um lápis de escrever normal, praticamente é isso, e estes eram aqueles que eu também utilizava bastante, e depois, uma caixa das minhas canetas favoritas, que até hoje são as minhas canetas favoritas, eu tenho caixas, tenho duas caixas destas que são minhas mesmo, porque são canetas que têm, são grossas, ok, é 0.8, e eu vou-vos mostrar uma que elas são mesmo boas. Elas são assim um bocadinho mais grossinhas, estão a ver, e são assim mais líquidas. E estas são as minhas canetas favoritas desde há muitos anos. Vai uma caixinha para vocês terem as minhas canetas também favoritas e sermos todas, tipo, olha, malucas da cabeça. Depois vem também três lapiseiras, que não são três lapiseiras normais, são lapiseiras... como é dizer, que não têm minas de todo, são uma lapiseiras assim um bocadinho raras e que, pronto, eu só encontrava à venda nos meus queridos amigos fornecedores, que isto não se vendem assim em quase lado nenhum, ou pelo menos eu nunca vi. Que são assim, umas canetas, parece canetas, e vocês vão empurrando, empurrando, e depois começa a sair o tubinho, e depois vocês têm que puxar a parte de cima, ok? E é uma aguça, vocês aguçam e é tipo como se fosse um lápis e está sempre lindo e maravilhoso. E tem uma escrita um bocadinho mais grossa, que eu pessoalmente gosto mais. E então vocês vão receber em três cores. A verde garrafa, verde assim mais escura, a azul e a cor rosa, que assim dá para toda a gente e vocês podem oferecer às amigas. Depois, outra coisa que vocês vão também receber e que eu comprei e eu pessoalmente gosto, faz lembrar os tempos em que eu era muito artista na coisa, é nada mais nada menos do que barro. Uhum. Pessoal, nós chegamos a uma altura da escola, pelo menos eu não sei se ainda é assim, mas daquilo que eu sei do meu irmão, e ele é mais novo e anda na escola, sim, é preciso às vezes, as pessoas pedem-nos de educação visual, educação tecnológica, ou lá como é que se diz agora, para levar barro de casa. Ou seja, cada pessoa tem que comprar e levar. Então eu lembrei-me disso e pensei, por que não levar um barro para os meus amigos? Não, gente, ainda não acabou, esperem lá. Depois, vamos lá juntar aqui mais coisinhas, que é... comprei também este kit de canetas de escrever, são totalmente normais, são canetas de escrever da Staedtler, que são várias cores, desde laranja, roxo, azul, verde, nem preto, e são canetas normais de escrever, são super, super fixe. E, opa, eu adoro estas coisas, por isso, eu quando ia comprar material escolar para mim, era tipo,
loucura, por isso eu adoro estas cenas. Pois neste kit de Back to School também vai um conjunto de canetas de colorir da Giotto, que estas são 12, e também um lápis de cor da Pelican, que são 24 cores, porque, gente, eu pelo menos pintei e desenhei tudo e mais alguma coisa, até ao 9º ano obrigatoriamente, mas depois no secundário eu também levava de vez em quando um ou outro lápis de cor, só para me entreter em algumas aulas, tipo, que eram seca, nomeadamente filosofia. Por isso... Quem se preocupa com filosofia aqui? Quem? Por isso também inclui essas duas coisinhas que acho que vão dar super jeito. Agora o calhau, parem aí! Isto é mesmo calhau! Calhau! Depois... Ah, já arranjei tambor e tudo, vejam lá. E vão receber também um conjunto de cadernos. E estes cadernos são, olhem, completamente lisos, porque assim dá para qualquer pessoa personalizar e qualquer pessoa utilizar, ok? E estes são de linhas e são de argolas. E então vêm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cadernos, que vêm desde laranja, preto, verde alface, azul, cor-de-rosa, vermelho. É tudo dentro destas cores, ok, pessoal? É cores básicas, sólidas, e assim vocês conseguem pôr o vosso nome, pôr aqui, sei lá, uns autocolantes, personalizar, e assim dá para toda a gente e para todos os gostos. Por isso, também vão 10 caderninhos para vocês. Estes são pautados, ok? Não comprei de xadrez, porque eu tenho uma panca horrível de matemática, então não compro nada de xadrez. Vão receber também este copinho do IKEA, não o que está aqui dentro, porque este é o meu copinho também, que eu tenho um destes. E então, este copinho do IKEA é aqueles vasos normais que eles têm lá, mas eu uso para pôr na minha secretária, para pousar material, e eu acho super delicado, super fofinho, por isso vocês vão receber um também, em que podem pousar o vosso material escolar na vossa secretária para estudar, e fica bafónico. Também vai uma borracha da Pelican. E terminámos com o material escolar, mas não terminámos com o sorteio, porque eu quis incluir uma coisinha ou outra de beleza para dar assim um up à coisa. Vou também sortear estes três vernizes da Yves Rocher, que são este aqui, que é um avermelhado, que é o número 203, que é super, super giro. E este laranja, que é o 503, que nenhum destes dois, estes são mesmo para estrear, ok? Por isso é que vão para vocês. E este também, SOS Retouch. Depois vão receber também um Baby Lips, que este Baby Lips é o meu favorito, tem fator de proteção para vocês usarem na vossa manhã, na escola, pôr e tal, vai ser na carteirinha ou nos dois e ninguém nota. Vão receber também um pincel de blush da Polia, que este é o, boa, 04095, gostaram? Que este é um pincel inclinado, dá para vocês fazerem contorno, iluminação e blush, por isso é um pincel multifunções e extremamente fofinho. E depois vão receber também este creme de corpo de baunilha da Yves Rocher, que é muito bom. Muito bom, que eu também já tenho o meu e usei no vídeo Time to Relax, por isso vão lá espreitar, que ele é delicioso, hidrata super bem a pele, depois de vocês virem num dia de escola cansadas ou da faculdade e quererem assim, ó, relax, é com este creme. E foram estas as minhas compras, malta gira, e o sorteio é isto mesmo, tudo o que vocês viram é para vocês, eu vou sortear e vou enviar para um vencedor ou uma vencedora. O sorteio apenas é válido no país Portugal, ok? Eu sei que tem pessoal do Brasil, da Suíça, de Inglaterra a assistir-me, peço desculpa, mas neste momento tem mesmo que ser este sorteio a nível nacional. As regras para participar deste sorteio são estupidamente simples. A primeira regra de todas é subscrever o canal, essa é obrigatoriasíssima, por isso subscrevam o canal. Depois deixar um like neste vídeo e por último deixarem um comentário no vídeo, neste vídeo, ok? Não nas publicações de Facebook, não nas publicações de Instagram, mesmo neste vídeo. O sorteio termina a 4 de setembro às 23h59 e durante essa semana será anunciado o vencedor na minha página de Facebook, Mafalda Vieira Makeup, por isso aconselho-vos a meterem lá um like para serem as primeiras a saber o resultado do sorteio. Não se esqueçam de partilhar este sorteio com os vossos amigos e com as vossas amigas, de forma a que toda a gente tenha a oportunidade de ganhar este grande, grande, grande kit Back to School. E é isso, pessoal, eu espero mesmo que vocês tenham gostado, foi mesmo um sorteio feito do fundo do meu coração, que comprei isto com todo o meu amor e carinho, e espero mesmo que vocês gostem e que, pronto, seja útil, pelo menos para alguém. Vemo-nos no próximo vídeo. Um enorme beijo e um queijo!